Rapaz. O mundo está em guerra novamente. Isso aqui que a gente estava vendo foram as cenas, né? Testemunhadas, gravadas lá em Israel após o ataque do Irã. Se tu não tá ligado, tu não tá ligado, mas sabadão o Irã atacou Israel de uma forma nunca vista antes, com drones e mísseis em resposta a um ataque mortal que Israel tinha feito na embaixada do Irã. Lá em Damasco, na Síria. Gostando do vídeo? Então se inscreve no canal, ativa o sininho e se puder ajuda a gente fazendo pix, tá aqui na tela. Pode ser 2, 4, 10, 17 milhões, quanto você puder. Obrigada. Isso aí que a gente viu, essa chuva de inferno chegando, essa imagem horrenda e absurda, é em Israel. E aqui esses mísseis, esses ataques, estão sendo interceptados. Ou seja, aqueles mísseis que estão caindo, eles foram abatidos, tá ligado? Missão não chega pegando fogo. Eles foram interceptados pelo chamado domo de ferro, tá ligado? Tenta imaginar um domo de ferro, que é o sistema de defesa israelense que é operado também pelos Estados Unidos da América. Tipo, a gente vê essas imagens aí, tipo, impactantes e absurdas, e eu me oponho a isso veementemente. Mas, mano, isso foi um ataque uma vez do Irã um ataque pontual. Em alvos militares, segundo o próprio Israel, tá ligado? Não se compara com o que Israel está fazendo em Gaza há o que? Seis meses, sete meses, tá ligado? Segundo uma fonte militar israelense, disse a ABC News que Irã só atacou alvos militares civis, não foram alvos. Ao contrário também do que Israel fez em Gaza, né? Atacando hospitais, faculdades, escolas e ambulâncias, enfim. Irã já tinha avisado que ia retalhar pelo ataque à embaixada na Síria. E a expectativa é que Israel já responda hoje, segundo a Casa Branca. Então, hoje mesmo, a gente já pode ver uma outra retaliação. Irã falou que não ataca mais. Só fez isso para não ficar de graça o que foi feito na embaixada da Síria, na embaixada do Irã na Síria. É que, tipo, o, o que dá a Israel o direito de atacar uma embaixada de um outro país que está em outro país? Tá ligado? Não faz, tipo... Autoridades dos Estados Unidos preveem que o governo sionista de Israel deve iniciar nessa segunda-feira os ataques contra o Irã. A ação pode ocorrer sem o aval do Conselho de Segurança da ONU, que teve uma reunião tumultuada nesse domingo, ontem. Com trocas de farpas entre representantes dos países. E o que o Brasil, o que o Itamaraty, o Ministério de Relações Exteriores, falou disso tudo? O Ministério das Relações Exteriores do governo brasileiro divulgou na noite de sábado um comunicado oficial em que manifesta grave preocupação com a escalada do conflito no Oriente Médio diante do ataque promovido pelo Israel por Irã contra Israel. Abre aspas. O Brasil apela a todas as partes envolvidas que exerçam máxima contenção e conclama a comunidade internacional a mobilizar esforços no sentido de evitar uma escalada. E, bom, não foi o suficiente, né? O embaixador de Israel criticou a posição do Itamaraty e afirmou esperar uma condenação é, mais veemente do governo brasileiro. É, diante do conflito, ou seja, Israel quer ouvir a gente falar mal do Irã, é isso, Israel deve retalhar hoje, então, segundo os Estados Unidos, meu medo, o meu medo, sendo conspiracionista de leve, de levinho, Israel solta uma bomba atômica no Irã, Rússia solta uma bomba atômica em Israel, Estados Unidos solta uma bomba atômica na Rússia, China solta uma bomba atômica nos Estados Unidos e a França via o OTAN solta uma na China, e o Brasil ali no meio de tudo. Qual é, a galera? Deixa disso, pô. Vamos ficar na moral. Quem quer comprar soja? E é isso. para começar, tá bom, né? Tá bom começar a semana assim?